Esse é o Flávio aqui da Cabana Santa Lavínia. Nós estamos de volta. Estamos. Para mostrar para vocês sugestões para o Dia dos Pais que de repente você não comprou, ou realmente são peças de colecionador, são peças de pessoas que curtem isso. Você que faz agronomia, você que, né? Gente, são peças bem interessantes, né? São facas para churrasco, para uso em campo. E também para os pais cozinheiros de fim de semana. Exatamente. Ó, o que, que é isso aqui? Isso aí é uma bolsa onde vai essa tábua. Olha, essa tábua ela tem uma chaira aqui e atrás ela tem uma faca e um garfo embutido. E junto vem um avental também para acompanhar um kit de vocês. O churrasco. É, isso aí é tudo nós que estamos fazendo também, tá? Olha que interessante, gente. É um presentão aí pro teu pai ou para um amigo ou para você que é churrasqueiro aí de plantão. É, isso aqui também é aquela garra para você segurar a carne assada para você fatiá-la, tá? É a gente que está fazendo também. Interessante. Então, essas daqui e as facas artesanais que a gente já tem, tá? Ela serve essa de é uma, né, bela faca de aço inoxidável. Todas elas vêm com bainha. Olha! E são facas de 10 polegadas ou 25 centímetros. Isso é uma faca para... Na realidade não é uma faca, é uma alavanca para abrir ostras, tá? Ela não tem corte, ela é chanfrada, mas ela não tem corte, tá? Nossa, que interessante, isso é ótimo, é, né? Isso até é uma pra coisa levar legal. Você que tem casa na praia, é legal pra você isso levar. Aqui é um kit de afiação que a gente tem, que também a gente dá o curso de afiação, ele vem com a pedra e também com o líquido para ser colocado em cima da pedra, para desbastar menos a faca e usar mais a pedra, tá? Que e mais? Aqui nós temos as facas de aço damasco, temos essas facas pequenas para queijo, isso aqui é um skinner para abrir couro, que eu já disse na outra gravação. Aqui nós temos as bolsas para transporte de faca. Essa bolsa é confecção nossa também e ela tem uma capacidade para 12 peças. As facas vão aqui colocada para poder transportar. Isso é usado mais para o pessoal de gastronomia, tá? Uhum. Ó, essa aqui já está com... Essa é 12 e essa aqui são 6 peças. Menorzinha. É, aqui vão as facas e a chaira, um garfo, alguma coisa também, tá? Uhum. Também é pela gente. Aqui nós temos um kit que são 3 facas de aço carbono para cozinha. E... Os canivetes. Os canivetes a gente já mostrou alguma coisa lá e também tenho esses que são os canivetes feitos no Paquistão de aço damasco. Muito legal. Aqueles lá que a gente está mostrando a imagem agora, o então, que é? Então, aqueles lá são canivetes que o pessoal da Esalq gosta de usá-los, porque eles têm o clipe que prende no bolso e ele não perde. E são todos de aço inoxidável, inclusive o cabo. Ah, é? E eu vou querer pegar um lá para mostrar para você, que chegaram hoje, que são da Ferreira. Eles são com... A tala não é só inox, é acrílico também. Mas eu vou pegar lá e a gente mostra direitinho como é que é. Esses canivetes chegaram hoje. São canivetes da marca Ferreira. E tem o clipe também. O diferencial deles é que não é só inox, ele é acrílico. Esse é mesclado, esse é o bege e esse é o preto, que são diferenciados dos outros, como esses daqui, que são totalmente de aço inox. Ah, que bacana. As diferenças são essas, tá? Um é inteiro de inox e o outro é acrílico, nessas 3 tonalidades. Então, gente, a gente vai parando por aqui. Se você ficou curioso, você corre aqui na Cabana Santa Lavínia, venha, porque essa loja é uma loja que você tem que vir com horas para conversar, saber tudo que tem. Tem tanta coisa aqui que acho que nem ele sabe o que tem aqui, de tanta coisa que tem. Vamos deixar os contatos, então. Vamos. O nosso endereço é Avenida São João, número 75. O nosso telefone fixo é 3301-8393. O WhatsApp é 981372970. Venha se divertir e ver coisas maravilhosas aqui na Cabana Santa Lavínia.